Mas que vídeo que tu fez lá, piá? Não é vídeo. Ah? Não é vídeo. Tá, mano, tu só começou lá? Sim, só tô configurando. Nem deu, acho que não deu um minuto. Agora eu tô começando. Um, dois.
meu áudio, então não tá funcionando. Configurar o áudio, então não tá funcionando. Eu vou tomar uma aqui doce.
Ô, Dani. Daniel, olha se apareceu aí.
Olha se tu consegue ouvir meu áudio de boa, hein? Demora um pouco pra sair o áudio, espera um pouco. Baixo? Tá, peraí, vou dar um jeito aqui. Aí, agora eu vou falar aqui de novo e tu dá uma conferida aí, beleza? Melhorou? Tá, não pega muito barulho de fundo. Tipo, não pega a tua voz quando tu responde, hein? Ô, oh, copia o link aí e manda pras gurias lá. Pá, tô zoando. O barulho do meu teclado sai.
Tenta escrever alguma coisa no chat aí pra ver se aparece alguém. Bosta, teu cu. Mato no soco. Vem x1, tem mato no soquinho. Vai lá, escreve lá. Mãe.
para, para, para.